Muito boa noite. Após um período afastados dos palcos, eis que a banda de Antas se apresenta novamente tal como a conhecemos para assinalar uma data muito especial, os 150 anos da sua fundação. Apesar de conhecermos a banda como a banda fundada pelo mestre Laranjeira em 1920, a verdade é que em 1920 o mestre Laranjeira refundou a banda, pois Antas possui uma banda de música desde 1871, formada pelo mestre Franco. Impossibilitados de assinalarmos os 100 anos da refundação da banda em 2020, devido à pandemia que assolou as nossas vidas, não poderíamos deixar de assinalar tão importante data, os 150 anos. Iniciamos o concerto desta noite com a estreia do Passo Doble Família e Tradição, do nosso trompetista e compositor Xavier Ribeiro. Por trás de cada músico que vestiu a farda da banda, existe uma família que o apoia e acompanha, que sente da mesma forma o orgulho e a responsabilidade de pertencer à banda e que a vive com a mesma intensidade. Mas também é esta família que se sacrifica e se coloca em segundo plano em prol de uma outra que traz consigo a amizade, a alegria, o respeito, a magia de fazer música em conjunto, numa marcha constante e resiliente para manter vivas as tradições da terra e das gentes, cheias de cor e som. Família e Tradição, composto para a comemoração do centenário da refundação da Banda de Antas, é uma homenagem à família que é a Banda de Antas, a todas aquelas outras famílias que a suportaram e mantiveram viva ao longo da sua história e ao símbolo de tradição que representa para a nossa terra e para a identidade do nosso povo. E após esta estreia, será-nos presenteada uma obra bem conhecida do público, a Rapsódia Eslava número 3, de Carl Friedman. Convosco, a Banda de Antas, dirigida pelo maestro Diogo Costa.
Eis chegado o momento de apresentar o convidado desta noite, o tenor Carlos Guilherme. Nasceu em Lourenço Marques, Moçambique, estudou com João Labarge no Conservatório Regional do Algarve e foi cantor residente do Teatro Nacional de São Carlos de 1980 a 1992. O seu repertório inclui 51 papéis principais em 89 óperas, recitais e concertos por todo o país, sendo de realçar a sua colaboração com o Círculo Portuense de Ópera e a Fundação Calouste Gulbenkian. A partir de 1987 foi convidado a cantar noutros países, tais como Estados Unidos, Brasil, Moçambique, Bélgica, França, Espanha e Israel. Além das principais orquestras portuguesas, colaborou com a Orquestra de Câmara de Pádua, do Comunal de Bolonha, Filarmónica de Moscovo e Sinfónicas de Budapeste, de São Francisco, de Israel, de Pequim e de Xangai. Em abril de 2001, estreou-se em Itália no Teatro Rossini. Voltou à Itália em 2005 para cantar nos teatros comunais de Ferrara e de Modena. Senhoras e senhores, convosco, acompanhado pela banda de música de Antas, o tenor Carlos Guilherme. Thank you.
tierra soñada por mí. Mi cantar se vuelve gitano cuando es para ti. Mi cantar hecho de fantasía. Mi cantar flor de melancolía que yo te Granada, tierra ensangrentada en tardes de toros. Mujer que conserva el embrujo de los ojos moros. Qué sueño rebelde y gitana cubierta de flores. Tu boca de grana, jugosa manzana, que me habla de amores. Granada, Manola cantada en coplas preciosas. No tengo otra cosa que darte que un ramo de rosas, de rosa de suave fragancia que le diera marco a la Virgen Morena. Granada, tu tierra está llena de lindas mujeres, de sangre y de sol. Virgen Morena, Granada, tu tierra está llena de lindas mujeres, de sangre y de prazer estar aqui em Esposende. Estive aqui não há muito tempo, um bocadinho no princípio da pandemia, mas depois fiquei a enferrujar em casa e neste momento estou a tentar desenferrujar. E tenho atrás de mim uma orquestra que me merece muito respeito. Dizem que as bandas não servem para acompanhar cantores. Está provado que servem. Até porque esta banda é uma banda muito especial, tem uma qualidade muito especial e não é o facto de serem muitos músicos que tocam com a força toda, eles tocam com um peso e medida para acompanhar quem estão a acompanhar. E 150 anos, para 150 anos, estão muito bem conservados, devo dizer. Os meus parabéns. Ora, o que eu vou cantar a seguir é uma canção altamente intelectual que se chama Funiculi Funicula. É uma canção napolitana que foi feita de propósito para a inauguração de um, como é que se diz, não funicular, é um teleférico que ia de Piedigrotta, na base de uma montanha do Vesúvio, até lá acima. E o que o rapaz diz à rapariga, para verem como isto é altamente intelectual, o que ele diz a ela quando vão a caminho do topo é: olha, estás a ver, vamos subir alto, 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 e lá ao longe vê-se Prócida, vê-se a Espanha, vê-se a França, vê-se tudo, mas vejo-te a ti, que isso é que é o mais importante. E
é deste teor. Se quiserem acompanhar-me, sempre que eu digo tararara, podem fazer lá, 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 é convosco. A orquestra está lá para fazer isso, mas com o vosso suporte era muito mais agradável. Vamos? Niente, tu sai a do la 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 la. A do, tu cor ingrata che io despiette, farmela un po' la la. A do, lo poco coce massa fuie, te la sa sta la la la. E non te corri a pria se non te struie, solo a guardar. Iamo, iamo, coppe, iamme, ia. Iamo, iamo, coppe, iamme, ia. Fune, cure, fune, cura, fune, cure, fune, cura. Ma iamme, ia, fune, cure, fune, cura. Me amo dalla terra la montagna, non passo in c'è. Sare Francia e proce della Spagna, io becca te. Dirà che con le fonne nette fatta, ce l'ho se va. Se va, come hanno vinto l'andra satta, ma sa gli sa. Iamo, iamo, coppe, iamme, iamme. Estou assim, mas para lá caminho. Do alto dos meus 76 anos ainda estou a cantar o que cantava aos 20 e às vezes mal. Mas realmente a sabedoria vem com os tempos, a experiência e, graças a Deus, devo ter uma técnica vocal muito boa, porque os tenores com a minha idade já não cantam. Já não cantam, em geral não cantam. Muito obrigado. Isto era um autoelogio da minha parte. Devo mesmo... Eu vou cantar enquanto tiver prazer em cantar. E enquanto eu ouvir que é uma reação tão simpática e vá lá, e piedosa da assistência. Porque a outra ia cantar até que a garganta lhe doesse, não é? Eu vou cantar até que a dentadura me caia. Como tenho implantes, não há problema. Vejo a maravilha. Se na política, como é que chama, as democracias fossem como uma banda, tudo músicos nacionais, cada um toca instrumentos, dois ou três tocam o mesmo instrumento e a mesma partitura, mas outros tocam outros instrumentos e outras partituras completamente diferentes, e no fim temos um todo harmónico, que era o que se desejaria numa ditadura, numa democracia. Se agora foi a dentadura que misturei. Depois temos ali o primeiro-ministro, não é verdade? O maestro. E eu hoje, deram-me um estrado, mas sou o chefe de estrada. Calhou-me assim. Vou-vos cantar seguidamente uma canção napolitana, talvez a mais famosa de todos, todas, que é o Sole Mio. O Sole Mio, por estranho que pareça, não foi escrito em Itália. Foi escrito na Ucrânia, em Odessa. Como eu sei estas coisas, meu Deus. Hoje em dia nem é preciso saber o número de telefone de quem sabe estas coisas, basta ir à internet
e encontramos lá tudo, muitas vezes enganado, porque na internet eu sou o pai da Teresa Guilherme. E garanto que não sou. Garanto que não sou. E também no outro dia vi o Botticelli a cantar com a filha, mas a filha era mais velha que ele, porque era a Sarah Brightman. Enfim, as internets também têm mentiras, muitas. O Sol é Mil foi escrito na Ucrânia pela simples razão que a orquestra de bandolins do senhor Di Capua pai estava em digressão para aquelas terras. Acho que o sol ali não brilha pelo menos tantas horas como na Baía de Nápoles. Teve saudades do sol da sua terra. Tinha uns bons versos no bolso e fez o Sol é Mil. E quem é que tornou o Sol é Mil mundialmente conhecido? O Sol é Mil era conhecido nos países de língua latina, afinal de contas. Quem deu a conhecer o Sol é Mil ao mundo inteiro foi um senhor chamado Elvis Presley, com It's Now or Never. Portanto, é agora ou nunca. Vamos cantar o Sol é Mil. Cosa una giornata e sole, un'aria serena dopo una tempesta, bell'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa una giornata e sole, ma sole più bello in me, o sole mio, stan fronti a te, o sole mio, stan fronti a te, stan fronti a te. Il sole se ne scende, ma viene quasi la malinconia. Sotto a finestra toglia resta ria. Quando fa notte il sole se ne scende, ma no! Um aplauso muito especial para a nossa banda.
E depois de cantar duas canções napolitanas, no dialeto napolitano, que é muito diferente do italiano de Roma. Para exemplificar, flores, os italianos vulgares dizem fiori, os napolitanos dizem churi. Não tem nada a ver. Quando um vaso não é um vaso de flores, um vaso é um beijo, é um bacio. Os napolitanos dizem um vaso. Portanto, quando uma rapariga atira com um vaso à cabeça do rapaz, não é propriamente para lhe partir a cabeça, é para lhe dar um beijo. São complicados os napolitanos, porque por alguma razão aquilo foi uma república independente muitos e muitos anos, só o Garibaldi que veio pôr um bocado de ordem na Península Itálica e unificar o país. Então agora vou-vos cantar no italiano vernáculo uma área de ópera, já que eu sou operário. Vou-vos cantar uma coisa que quer dizer ninguém durma. Portanto, é um aviso à navegação. Chama-se Nessun Dorma, é da ópera Turandot de Puccini. E depois vou descansar um bocadinho, que também tenho direito a isso. Nessun dorma, nessun dorma, tu pure, o principessa, nella tua fredda stanza guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Ma il mio mistero è chiuso in me, il nome mio nessun saprà. Scioglierà il silenzio che ti fa mia. Thank you.
Hispania é uma fantasia espanhola para a banda sinfónica do compositor espanhol Óscar Navarro, dedicada à Banda Municipal de Alicante, em homenagem aos grandes compositores espanhóis dos finais do século XIX e XX que abraçaram a cultura musical do seu país e a levaram além fronteiras. Com esta peça, o compositor desenvolve a linguagem musical dos compositores do passado, dando-lhes um ar um pouco mais fresco, mas sempre sem perder a essência da música tradicional, utilizando danças e ritmos tradicionais do folclore espanhol. Thank you.
E agora, ia cantar coisas em português, logicamente. E então vou cantar coisas que ninguém conhece. Ninguém que tenha nascido há 20 anos. Mas os outros conhecem. Os Olhos Castanhos, numa versão moderna, que se chama Lentes de Contacto Castanhas. Olhos castanhos de encantos tamanhos são pecados meus. São estrelas fulgentes, brilhantes, luzentes, caídas dos céus. Teus olhos risonhos são mundos, são sonhos, são a minha cruz. Teus olhos castanhos de encantos tamanhos são raios de luz. Olhos azuis são ciúme e nada valem para mim. Olhos negros são queixume de uma tristeza sem fim. Olhos verdes são traição, são cruéis como punhais. Olhos bons com coração, os teus castanhos leais. Olhos castanhos de encantos tamanhos são pecados meus. São estrelas fulgentes, brilhantes, luzentes, caídas dos céus. Teus olhos risonhos são mundos, são sonhos, são a minha cruz. Teus olhos castanhos de encantos tamanhos são raios de luz. Teus olhos risonhos são mundos, são sonhos, são a minha cruz. Teus olhos
uns castanhos de encantos tamanhos, são raios de luz. Teus olhos castanhos são a minha luz. Obrigado. Muito obrigado. E já que cantei esta, vou cantar As Cartas de Amor, também a versão moderna, e-mails de amor, WhatsApps de amor, tudo muito romântico. E vou terminar a minha atuação com uma coisa que muita gente cantarolava nos anos 80, Quando o Coração Chora. Aqui vão ter que cantar comigo, porque eu não tenho aqui Julieta nenhuma para cantar comigo, e eu fazer de Romeu. Portanto, fazemos assim, Rometa e Julieu. Dividimos com lá, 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 porque o lá, lá, lá ainda não foi abrangido pelo acordo ortográfico. Não é como os espetáculos que agora se fazem, e em que se chama os senhores espectadores, os senhores espectadores. E são os bandarilheiros, esses é que espetam qualquer coisa.
Mas na realidade não percebo. Aí não percebo, porque eu até digo espectadores. Portanto, o C está lá. Não percebo, não percebo. Não tenho inteligência suficiente para entender isso. E por isso escrevo a antiga. A antiga, que também não é assim tão antiga como isso. Eu sou velho, mas não tanto. Não sou do tempo de farmácia com PH. Mas sou do tempo de outras coisas que se modificaram com o tempo. E acho bem, desde o momento que a gente faça os acordos para a nossa conveniência, muito bem. Agora, para agradar a terceiros, não apoio nada. Nada. Muito obrigado. Antes de cantar esta canção, queria agradecer a quem fez o som, que fez muitíssimo bem o som, e não é nada fácil fazer som num espaço aberto. Quero agradecer a quem me apresentou no princípio e quero agradecer a estes jovens de 150 anos que estão atrás de mim, porque só eles tornaram possível esta aventura. Muito obrigado. Também os meus agradecimentos aos corpos diretivos da banda, ao seu maestro, porque o único defeito que eu vejo nesta coisa de colaborar com bandas é que a gente engorda sempre muito. E temos uma comida tão boa em Portugal, que é um sarilho. E depois os fatos começam a ficar apertados, porque há aqueles bichinhos que atacam à noite, que chamam as calorias, não é? Vão aos guarda-fatos e apertam a roupa das pessoas. Comigo acontece-me isso frequentemente, não sei se convosco também. Mas, posto que falámos já sobre Quando o Coração Chora, que é a história, afinal de contas, de um rapaz italiano que conhece uma rapariga portuguesa em Roma, então trocam correspondência e ele fala das férias em setembro, mas ele amacarrona um bocado o português dele. Ela não, ela fala português correto. Portanto, vamos fazer isto com lá-lá-lás e acabamos em beleza, está bem? Maestro, é a primeira vez que eu canto esta versão com banda e foi aqui o maestro que fez a orquestração. Quando o coração chora é a dor, por se recordar de um grande amor. E tantas vezes eu me lembro daquelas férias em setembro, das rosas, dos beijos que eu te dei. La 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 la. Salvo l'amore, cara, salvo l'amore. Estate, la luna, le stelle lassù. E tante volte io me lembro da quelle ferie in settembre. Salva l'amore per Roma e per me. La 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 la. Questa è sempre la stessa cosa. La la. A gente se encontrar, mesmo havendo-a muito para esperar, estando Roma tão distante, sei que não será diferente. E de novo se ouvirá cantar. Sarà di frente e di nuovo si ovvirà per mai.
Senhoras e senhores, agora vai usar da palavra o Sr. Presidente da Direção da Banda Identas, Jorge Neiva. Muito boa noite. Confesso-vos que, do ponto de vista emocional, é a intervenção mais difícil enquanto sou presidente desta banda. Espero que as emoções não me traiam. Mas não podia deixar de começar esta minha intervenção com um agradecimento. Agradecimento a vocês. Só nós sabemos a amargura que foi este ano e meio de não poder partilhar música convosco. Mas regressar, encontrar uma plateia destes, com um espetáculo destes, num cenário idílico como este, é coisa que nos leva a curvar perante vocês. Muito obrigado. São 150 anos de história. Se quisermos ter a ousadia de resumir estes 150 anos numa palavra, só haveria uma possível: gratidão. Gratidão àqueles que nos precederam nestes 150 anos e que são os grandes responsáveis por nós hoje estarmos cá, esta banda, este maestro, esta direção, e tão orgulhosamente termos uma banda e que tanto nos orgulhamos dela. A eles, estejam eles onde estiverem, que neste momento não tenho dúvidas nenhumas, que exultam de alegria connosco, que festejam connosco este nosso aniversário e que se sentem orgulhosos do percurso que esta banda tem tido nestes 150 anos. Gratidão a esta freguesia de São Paio de Entas. A empatia que existe entre freguesia e banda, que nos cria esta nossa identidade. Eu arriscaria a dizer que é uma empatia única no mundo filarmónico português. É esta empatia que nos ajuda a trabalhar com gosto. Foi assim em 1871, foi assim em 1920, foi assim em 1983, e não tenho dúvidas nenhumas, porque conheço desta terra, assim será sempre e sempre que for necessário. É uma empatia que nos dá uma identidade. Não nos faz mais nem melhores que os outros, mas garanto-vos que nos faz seguramente diferentes. E é esta empatia que leva à longevidade dos músicos que estão na nossa banda. Uma longevidade que permite a transmissão, além do conhecimento, entre gerações mais velhas e gerações mais novas, uma coisa essencial e que tanto nos orgulha, que é a nossa identidade, que é a nossa maneira de ser, a maneira de estar, os nossos princípios. E isso devemos aos mais velhos que estão nesta banda e que tanto, tanto lhe têm dado. E por isso não podíamos deixar de passar neste aniversário uma gratidão. Gratidão aos músicos que já têm mais de 25 anos e que já têm mais de 50 anos de banda. E por isso resolvemos atribuir a clave de prata àqueles que têm mais de 25 anos e a clave de ouro aos que têm mais de 50. E para isso convidava os senhores presidentes da Câmara Municipal de Esposende e da Junta de Freguesia de Antas para entregar e agradecer estas lembranças. Com a clave de prata, aos músicos António Ferreira. Vai para o
ao músico António Marques. Ao músico Floriano Salgueiro. Ao músico Henrique Torres. Ao músico Paulo Araújo. Ao músico Paulo Torres. Ao músico Raul Torres. E se estes pensam que já estão há muito na banda, então esperem para ver. Clave de ouro ao músico Alfredo Torres. Clave de ouro ao músico Arlindo Gomes. Clave de ouro ao músico Manuel Pires. A obra do Xavier era dedicada à segunda família. Mais de 25 anos, mais de 50, tantas e tantas vezes, tantos dias, tantos anos, esta família foi a primeira família deles. É uma homenagem também às famílias principais que tanto sofrem com a ausência destes músicos. Para eles, um grande aplauso. Obrigado, Srs. Presidentes. Como o vosso trabalho ainda não acabou, tenho que regressar às vossas cadeiras. Continuando com a tal palavra que resume esta história dos 150 anos, a gratidão,
Queria agradecer à Fábrica da Igreja, na pessoa do Sr. Reitor Padre Brito, pela cedência deste maravilhoso espaço e de todos os apoios, quer do Centro Social, quer do Salão Paroquial, que nos permitiram criar este cenário e que nos permitiram proporcionar este espetáculo. Ao Sr. Padre Brito, um agradecimento. Um agradecimento ao Sr. Reitor pela Missa da Ação de Graças do passado domingo, que nos ajudou, humana e espiritualmente, a enriquecer ainda mais este nosso aniversário. Muito obrigado, Sr. Padre. Nestes 150 anos, não podia deixar de agradecer a todos os executivos camarários que sempre tiveram e apoiaram esta banda de música. Mas permita-me um agradecimento particular ao Presidente Benjamin Pereira. Ao longo destes 8 anos de mandato, foi pedra fundamental no crescimento qualitativo desta banda, com os apoios que nos proporcionou para trabalharmos e profundamente conseguirmos os nossos propósitos e objetivos. Fez-lo, seguramente, não pelos nossos lindos olhos, mas sim porque acredita nos nossos projetos. Acredita em nós, acredita na nossa qualidade, acredita na grandeza e na nobreza desta banda de música. E por isso lhe teremos que agradecer. Agradecer porque ele sabe e pode testemunhar que nunca o insucesso ou sucesso de outras instituições ou associações foram pretexto para fazer valer a defesa dos nossos projetos. Apresentámos-los com a qualidade. Continuaremos a apresentá-los com as nossas convicções firmes. É a nossa maneira de ser, foi e será. É a nossa maneira de ser e de estar. Obrigado, Sr. Presidente. Uma palavra de gratidão a todos os presidentes da Junta. Estiveram sempre ao lado desta banda. Alguns até com tarefas de responsabilidade nas duas instituições. E não se trata de saltar de um lado para o outro. Trata-se, sim, de disponibilidade para a comunidade. Porque quem trabalha nas associações e na política local, o que faz é trabalhar pelos outros e para os outros. E nós, enquanto comunidade, o mínimo que lhes devemos é gratidão. Permita-me uma palavra particular ao Presidente José Viana. Foi incansável no trabalho e na elaboração deste espetáculo. Foi incansável durante estes 4 anos no apoio aos nossos projetos e na defesa dos nossos projetos. Foi a força quando, por vezes, até a nossa própria força fraquejava. Um abraço de gratidão desta banda, José Viana. Ao longo destes 150 anos, tantas empresas, tantos particulares que nos ajudaram, seja com o seu trabalho, seja a nível económico. Na impossibilidade de todos agradecer, permitam-me distinguir aqueles que diretamente trabalharam e nos apoiaram para realizar este espetáculo de hoje. Começando pela apresentadora, a Alda Viana, que parece um trabalho fácil, mas só quem está deste lado é que sabe o quão difícil é. Às empresas Publizende, Servi Lima, Sandocan, Martins e Laranjeira, Carlos Moreira Construções, Pintura Rui Sampaio, aos Big Blend, à Hipertecnia Viana e Filhos, a todos desejamos maiores sucessos económicos, empresariais e pessoais.
Muito obrigado a todos. Termino agradecendo ao Carlos Guilherme. Obrigado por ter tido a simplicidade e a humildade de visitar uma terra como esta, São Pai Dantas. Sem dúvida alguma, muito longe dos grandes palcos a que está habituado. Mas São Pai Dantas merecia ter uma voz intemporal destas e com certeza que vamos todos daqui de coração cheio. Obrigado, Carlos Guilherme. Espero que se tenha sentido em casa. Tudo fizemos por isso. São Pai Dantas tem uma característica. Para alguns será um defeito, mas para nós é uma enorme virtude, que é a vaidade. O seu Padre Brito dizeria que era chieira. Mas é vaidade em fazer bem feito. E fazer bem feito um espetáculo destes, além da capacidade, do saber e da inteligência, só é possível quando se tem a dedicação, o empenho e, acima de tudo, o grande amor a esta banda, como tem este maestro e estes maravilhosos públicos, para quem vos peço um enorme aplauso. Muito obrigado. Antes de finalizarmos este concerto com música, vai usar da palavra o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Esposende, arquiteto Benjamin Pereira. Muito boa noite a todos. De forma muito breve, começar por cumprimentar o Sr. Presidente da Junta, todos os autarcas aqui presentes. Um cumprimento muito especial para o Sr. Padre Brito, um cumprimento muito especial para o Carlos Guilherme, agradecer muito o facto de ter vindo até Esposende e até Antas em particular. É um prazer ouvi-lo e ficará marcado nos nossos corações e registado nas nossas memórias este magnífico espetáculo a que aqui assistimos e ficará permanentemente ligado a Esposende. Peço-lhe que seja, de uma certa forma, um embaixador desta terra, quer seja, nem que seja pelo menos pela parte gastronómica que vi que lhe encaixou bem. Mas também pela alma desta gente e pelo amor que tem à música, dizer lá embaixo em Lisboa, que no Norte, em pequenas freguesias, também há um amor que não tem, não é mensurável à música e à arte. E isso, gostaria muito que levasse essa mensagem até aos centros decisores deste país, de que é possível fazer cultura quase com a comunidade e com a prata da casa, e com elevada qualidade, como teve a oportunidade de verificar. Um cumprimento ao maestro, ao Diogo, que é também uma pérola da nossa comunidade, e um cumprimento muito especial a todos os músicos e músicas aqui presentes. Vocês são efetivamente magníficos. Passámos aqui uma noite incrível. E eu diria mesmo que eu não conseguiria imaginar uma melhor forma de comemorarmos o dia de hoje, da implantação da República. Porque, de uma certa forma, não deixou de ser uma libertação da própria sociedade relativamente àquilo que era a prevalência e o poder de uma determinada classe e do sangue face ao povo. E eu hoje, numa pequena publicação, falava da liberdade e de república, e viva a república, viva a liberdade. E vocês hoje fizeram aqui um hino à liberdade, porque de uma certa forma este tipo de música, mais, vou dizer a palavra, mais elitista, de uma certa forma, que estava reservada às altas esferas das sociedades, de repente chega ao povo. E é, no fundo, uma grande homenagem que nós fazemos à instauração da República e, no fundo, uma comunidade que vive concertada, tal como dizia o Carlos Guilherme agora há um bocadinho, tal como a orquestra, a própria comunidade que vive assim e que vive estes momentos culturais de elevado nível, também ao nível do povo, se é que me permite a expressão. Uma grande salva de palmas para vocês todos. Foram magníficos.
foram, são e serão. E isto leva-me, para terminar, no fundo, a homenagear, é isso que me cabe, homenagear todos aqueles que estiveram na gênese desta banda, há 150 anos desta parte, e na sua refundação. Mas eu diria que a minha homenagem mais profunda vai para todos aqueles que conseguem aguentar a banda nestes momentos. É muito difícil estar no associativismo, as responsabilidades são muito grandes, as despesas são enormes, e, portanto, conseguir manter viva uma banda com cerca de 70 elementos, muito próximo disso, não é fácil. Ainda por cima, depois de passarmos um ano e meio com todo o nível de privações que todos assistimos, que tivemos nas nossas vidas, nas nossas empresas, enfim, até ao nível das autarquias. Portanto, para todos aqueles que dão o seu tempo, que se entregam de corpo e alma a um projeto de cariz cultural, entenda-se, não estamos a falar de futebol ou dos esportes de massa, estamos a falar de cultura a sério. Um projeto com 150 anos é digno de registro. Antas é efetivamente uma freguesia diferente de todas as outras que eu conheço, porque tem como instituição mais importante uma instituição que está ligada à cultura e não a outra área qualquer. E isso para mim distingue claramente Antas de todas as freguesias que eu conheço neste país, e são 4 mil e tal, apesar da malfadada reforma administrativa. Portanto, deixar esta palavra, obviamente agradecer as palavras simpáticas que me dirigiram. Eu não faço nada mais que a minha obrigação. É verdade que um dos pilares de desenvolvimento do Conselho de Espozende, que também nos diferencia relativamente aos demais, é a cultura, a par do ambiente, como eu tenho dito incessantemente, e sinto muito orgulhoso por isso, por ter investido dinheiro do povo, no fundo, entregando novamente ao povo, mas trabalhado de uma forma bem mais interessante, diria eu, que é através da exposição cultural nas suas mais diferentes vertentes. Um grande abraço para todos. Não haveria, como eu disse, melhor forma de comemorarmos um dia de liberdade como com este espetáculo magnífico que aqui assistimos. Vou de coração cheio. Muito obrigado a todos que quiseram estar connosco esta noite, e dizer-vos que é a minha última palavra. E isto podem encarar como quiserem, como brincadeira ou não, mas eu tive muita sorte durante os últimos tempos, que vocês sabem, houve eleições e houve toda uma campanha, e fiquei muito agradecido ao São Pedro por me ter permitido fazer uma campanha quase sem chuva. Bem, hoje o agradecimento é extensível ao dia 2, porque de facto está magnífico o tempo e uma noite incrível para um espetáculo desta natureza. Muito obrigado. Após o concerto com Vitorino Salomé e a banda de Antas no verão de 2014, Xavier Ribeiro juntou alguns dos melhores temas do concerto e escreveu a obra Terra Morena, um tributo a Vitorino Salomé e ao Alentejo, e que se tornou uma imagem de marca desta banda. Rio Largo de Profundis, ó Rama, ó que linda Rama, Menina estás à janela, e Vou-me embora, vou partir, são os temas que, com a orquestração para a banda, ganharam uma nova vida sonora e nos recordarão o quão belo é o canto alentejano. Thank you.
dizemos alguma coisa? Saímos, depois entramos. Foi a oportunidade que tivemos de louvar até si as imagens deste magnífico concerto da Banda Dantas com Carlos Guilherme. Vamos fazer mais um número a nosso pedido. Eu queria só esclarecer que eu não sou um faccioso pela capital. Eu gosto muito de sair de lá, porque inclusive a capital tem muitas outras manifestações artísticas, a gente não pode ir a todas, mas tem uma coisa muito má, tem críticos. Os críticos são uma profissão de que eu ainda nunca vi uma estátua ou um crítico em parte nenhuma do mundo, porque eles dizem sempre mal de tudo. E eu gosto muito mais de ir para fora e sentir espontaneamente o que é que as pessoas sentem. E por isso, para mim, é tão importante cantar ao ar livre, cantar dentro de casa. Está claro, dentro de casa é um bocadinho mais acolhedor e prejudica menos a garganta, não é verdade? Mas o sítio, para mim, não é importante. O importante são as pessoas. Se estão com vontade de ouvir, muito bem. Se não estão com vontade de ouvir, tanto aqui como no São Carlos, ou coisa assim, paciência, é melhor ir para casa. E vamos escolher um número para cantar, porque não temos mais. Eu tenho muitos números, canto uma música muito diversa com outras bandas, inclusive o New York, New York, o My Way, o Pomba Branca, as Giestas, muita outra coisa. Não estou agarrado à música clássica, porque para isso tenho outros sítios para fazer. E aqui não é querendo ser populista, é querendo agradar a mais gente ao mesmo tempo. Vou-vos perguntar o que é que eu devo cantar. É? O Rebita. Ai. Tem que ser uma destas que a gente já fez. O que é que vai ser? Vou resumindo: Granada, Funiculi, Funiculá, Sol e Mio. Granada em geral é para acabar com as coisas, de facto. Nelson Dorma. Mas agora é para dormir já. Tá, pode ser o Nelson Dorma. Hã? Concordam? Pronto, muito obrigado. Principessa, nella tua fredda stanza, guardi le stelle che tremano d'amore e di speranza. Ma il mio mistero è chiuso in me.
vincerò. E agora sim, penso que chegamos ao final deste magnífico concerto aqui a partir de Sampaio Dantas. Vamos tentar falar com o tenor Carlos Guilherme. Vamos ver se ele já vem aqui em direção a nós. Vamos tentar ter luz, mas o importante é realmente deles estarem junto à reportagem da TV Esposende. Vou tentar então chegar à fala. Não sei se vou ter luz, mas de qualquer maneira vou tentar e não posso perder a oportunidade de ter junto a mim Carlos Guilherme. A voz essa mantém-se jovem, mas como é que se sente numa terra pequena como é Sampaio Dantas, mas a cultura muito alta? Eu sinto-me bem em qualquer sítio onde haja gente que queira ouvir, que queira estar da maneira como esteve este público hoje, que é admirável, também com um espetáculo, com um suporte musical como o desta banda, que já revela muito trabalho, quer dizer, não posso querer mais do que isto, em qualquer parte, tanto faz ser aqui. A única coisa que pode ser problemático é o relento, que faz secar um bocadinho a garganta, e de vez em quando pode pegar umas rasteirasitas. De resto, me interessa o público. Como é que está o Carlos Guilherme? A idade não passa, mas passa. Como é que se pode acompanhar? Como é que está? Olha, eu vou cantando um bocadinho para onde me convidam. Não sou esquisito nisso, vou aonde me chamam. Não tenho predileções. Depois de ir, aqueles onde vou são os meus prediletos, logicamente, são aqueles que eu tenho que tratar bem. Mas nem norte, nem sul, nem centro. Eu, aliás, sou de Moçambique, portanto não tenho facciosismo nenhum, né, nesse aspecto. Mas vir ao norte é sempre um prazer para mim. Para já as pessoas são muito, recebem muito bem. Estou-me a lembrar das equipes de hóquei em patins e de basquete que vinham de Moçambique e queriam vir logo para o norte. Eles mesmos me diziam, o Velasco, o Bolsós, esses grandes jogadores de antigamente, diziam, a gente quando chega, a gente quer ir, é para o norte, é onde as pessoas estão mais, parece que têm mais disposição para receber bem. Não quer dizer que o sul não receba bem, mas Lisboa já é uma selva muito grande, já aquilo é uma amálgama de gente muito grande. No norte a gente, por exemplo, vai para o Porto e ainda encontra o portuense, genuíno. Vai a um restaurante ao domingo e vê uma família tradicionalmente sentada, e que a gente vê, isto é costumeiro. Vem para aqui todos os domingos e vem um empregado que pendura sobretudo do senhor mais velho e tudo, e aquilo dá um prazer enorme ver essas coisas. Eu sou muito agarrado a essas tradições.
Sente-se em casa, então? Sinto-me em casa, perfeitamente, perfeitamente. E depois as pessoas, ao receberem bem, a gente fica logo em casa, não é? Isso não há dúvida. Pois o público faz o resto, o público faz o resto. Eu vou-lhe agradecer em nome dos milhares que estiveram connosco a ver a transmissão, porque realmente é um prazer ouvir este, e ver... Nação Dorma agora no fim. Transmitiram este último Nação Dorma? Tudo foi transmitido desde o início. Saiu melhor que o outro, porque o outro tinha a garganta já muito seca de cantar três números antes, e ao ar livre isso paga-se caro. Mas este correu muito bem, já estava ali sossegadinho. Tenho que lhe agradecer em nome de todos eles e elas, porque realmente a TV Esposende levou para o mundo. Muito obrigado. Mais uma vez, obrigado. Um excelente espetáculo que nos deu com esta magnífica banda. A voz está ótima, o chassi é que está um bocadinho estragado. Não está, não. A voz está e o chassi está bom. Está igual. A idade não chega. Muito obrigado. Obrigado aos ouvintes também. Obrigado. Carlos esteve connosco para assim. Agora tenho o Diogo, porque ele não deixa de ser também o responsável. Tiraram-nos a luz, mas nada podemos fazer. O importante, vêm aí duas pessoas, que sou eu e o Diogo, maestro desta magnífica banda de Antas. Diogo, como é que te sentes no final? Sinto-me realizado. Primeiro sinto-me descansado pelo facto de termos tido um tempo tão bom, tão maravilhoso, porque os últimos dias estiveram a chover e tivemos a ver o concerto em risco. Mas agora, pronto, tivemos uma noite impecável, muita gente, muito público, muita qualidade e foi muito bom, gostei muito, sinto-me muito realizado. Era isto que estavas à espera? Era isto que estava à espera, era isto. Surpreendeu-me pelo ambiente, lá está, pela atmosfera que se criou aqui entre público e banda, e isso é o mais importante, né, no nosso mundo, no mundo do espetáculo, é esta relação entre público e a banda e os intervenientes, e isso surpreendeu-me bastante, portanto acho que não podia ter pedido melhor, não. Sinto-me mesmo muito realizado. O próximo, portanto, próximo. Dia 28 de novembro, às 11h15, concurso de bandas de Braga, concurso o qual já fomos premiados várias vezes, noutras edições anteriores, e desta vez voltámos a Braga para, espero eu, conseguirmos mais um prémio. Quem sabe o primeiro desta vez. Nós, e também aquilo que eu disse ao Carlos Guilherme, digo-te a ti, os milhares que nos tiveram a acompanhar, com centenas de mensagens, eu quero-te agradecer em nome deles e delas, porque nos acompanharam, e realmente os parabéns é para ti e para todos os magníficos músicos que conduzes, tirando o Carlos Guilherme. Mais uma vez, obrigado por este espetáculo. Vou ler esses comentários assim que chegar a casa. Amanhã tenho uma viagem muito longa para fazer até a Hungria, por isso vou aproveitar durante a viagem ler esses comentários todos e rever também o concerto, que é a parte boa do concerto ter sido transmitido pela Esposende TV e pelo António, a quem eu agradeço. Faz com que este momento tenha ficado gravado e ser recordado para os próximos 150 anos, espero eu. Muito obrigado. Claro que sim, uma boa viagem. Obrigado. Mais uma vez, a levar toda a tua experiência, todo o teu talento para fora do país. Por isso mesmo, mais uma vez, obrigado. Uma boa viagem. Muito obrigado a todos. Obrigado. As palavras então de Diogo Costa, ele que é o responsável, sendo maestro, por a banda de Antas. Queremos aqui fazer agradecimentos ao presidente da banda Dantas, ao Jorge Neiva, por todas as facilidades, por tudo que fez para levarmos até si as imagens. Agradecer também ao maestro Diogo Costa, também à banda, por todas as facilidades também que nos deram. E depois agradecer ao Ponto Cópias, à Servi Lima, enfim, a todos também que no fundo colaboram com a banda Dantas, que é isso que estamos aqui hoje para levar até si. Foi um prazer e só temos que agradecer a todas e todos que estiveram desse lado a ver a reportagem e a transmissão da TV Esposende. Um grande abraço, a continuação de uma boa semana, um abraço e até uma próxima oportunidade.